Muitos aqui devem estar querendo saber por que chamei vocês a esta hora. Soube que esta tarde, um pouco mais cedo, Harry Potter foi visto em Hogsmeade. Agora, se alguém, aluno ou funcionário, tentar ajudar o Sr. Potter, será severamente punido de acordo com a gravidade de seus atos. Além disso, qualquer pessoa que tenha conhecimento desses fatos e não venha denunciá-los a mim, será considerada como igualmente culpada. Então, se alguém aqui tem algum conhecimento dos movimentos do Sr. Potter, eu peço que dê um passo à frente. Agora. Parece que, apesar da sua exaustiva estratégia de defesa, você tem um probleminha com a segurança, diretor. E acho que isso é muito sério. Como se atreve a ocupar o lugar dele? Conte o que houve naquela noite. Conte a eles que você olhou nos olhos do homem que confiou em você e o matou. Conte a eles.